Bom, tô aqui nesse sitezinho então, pessoal. Aqui nessa roletinha tem basicamente todos os perks de Killer, exceto os perks mais recentes do último Killer, que é o Blight, tá? Fora isso, tem basicamente todos os perks. Lembrando, como eu falei pra vocês no começo do vídeo, o perk que cair e eu não tiver no clown, a gente roleta de novo até cair um perk que eu tenha. Não importa se eu tenho nível 1, nível 2, nível 3, não importa, cara. Caiu aquele perk, vai aquele perk, beleza? Bom, vamos roletar o primeiro perk aqui. Vamos ver se eu já vou dar sorte de ter este perk no clown. Espero que sim. Coulrophobia! Ah, opa, coisa Weasel! Nossa! Nice! Nice, meu querido! Popzão é claro que a gente tem, né? Ainda mais no clown. Bora pro segundo perk, velho. Segundo perk. Pra lá, me dá um perkzinho que eu tenha. Que seja um perkzinho interessante. Lightborn, Tinker, Agitation, Unnerving Presence. Eu tenho Unnerving Presence no clown, velho. Presença desconcertante. Deixa eu ver se eu tenho presença desconcertante. Tá... Não, presença esmagadora esse daqui. Eu acho que eu não tenho, velho. Deixa eu dar uma olhada. É aquele carinha com as mãozinhas na cabeça, né? É, eu não tenho, pessoal. Unnerving Presence, infelizmente, não tem essa perk no clown. Vou roletar novamente. Quero ver o que, que vai vir aqui de bom. Bora, bora, bora. Um perkzinho que eu tenho. Monitor Abuse e Overcharge. Overcharge com Pop Weasel Weasel. Interessante. É um belo combo, mano. Só não sei se eu tenho Overcharge nele, velho. Deixa eu ver se eu tenho Overcharge. Overcharge. Tenho Overcharge. Nível 1 Overcharge. Ok. Beleza. Tá valendo. Bora pro segundo perk. Quer dizer, o terceiro perk, né, velho? Vamos ver. Dá um perkzinho bom aí, jogão. Dá um perkzinho bom. Franklin's Maker Choice. Maker Choice. Maker Choice. Tá aqui, Maker Choice. Beleza. Bora pro último perk então. A build não tá tão ruim. Devo falar pra vocês, se cair um Corrupt Intervention eu vou gostar bastante. Ou um... coisa, né? Blood Hunting Predador. Nossa, cara. O quarto perk podia vir um perk bom, né, velho? Predador eu sei que eu tenho com ele, velho. Cadê aqui o Predador? Tá aqui, ó. Predator. Ok, então a nossa build ficou. Pop Goes the Weasel. Cada vez que eu invento sobrevivente, eu tenho um minuto para quebrar um gerador. Cada vez que eu faço essa ação, o gerador regride instantaneamente 25% do seu progresso total. Tenho aqui o Sobrecarga. Cada vez que eu chuto um gerador, esse gerador, se alguém tocar para fazer ele novamente, vai vir uma skill check muito pequena. E se o sobrevivente errar essa skill check, reduz o gerador aí, o progresso dele em 3%. Dá para combar aqui até 28%, basicamente, de... Oh, meu Deus do céu. De regressão, ok? 25 do Pop Goes the Weasel e 3 aqui do nível 1 do Sobrecarga. Tô levando aqui também, então, o Faça a Sua Escolha, né? Que a nossa querida roletinha deu ali. Cada vez que eu hook o sobrevivente e o cara que tirar esse sobrevivente do gancho a mais de 30... E eu esteja a mais de 32 metros do gancho, esse cara que salvou vai tomar o Exposed, ou seja, o efeito de estado exposto, e ele pode cair com um único hit na partida, ok? Tô levando aqui então o Predador por último, que as marcas deixadas de sobreviventes no chão ali, né, as crash marks quando eles correm, ficam ligeiramente mais juntas, apenas isso basicamente. E o combinho de addons que eu tô levando com o Palhação vai ser o Rolha de Garrafa Grossa, que diminui moderadamente o tempo de recarga entre garrafas do tópico da peça final, né, eu recarrego um pouco mais rápido, e o alvo intoxicado sofre o efeito de estado de exaustão, então eu tô levando Exaust e recarga com o Clown, ok? Bom, então é isso. Bora pro vídeo, bora tentar fazer uma boa partidinha com essa build aqui. Espero que vocês curtam. Valeu, falou e eu fui. Tamo junto. Bora lá. O jogo me deu um trio de 1.100 horas aqui, né, velho? Sabe como é que é? Então eu tive que dar uma tryhardada no addon, mano. Vocês vão me perdoar, velho. Mas o jogo me botou um pessoal um pouco forte aqui pra jogar contra. Dá uma olhada. Não. Ok, achei a Nia. Nia, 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 Nia.
Ok. Primeiro gen já deve estar sendo terminado. Muito provável. Também ainda durou o quê? 30 segundos de chase. É, obviamente, né? Um gen, talvez dois. Ok, David. Nice. Eu não sei se eu tenho Maker Choice naquele cara ali. Opa, tem o Base aqui, ótimo. Curaram um maluco. Vou tentar voltar naquele gen lá que eles estavam terminando, velho. É. Não vai ter muito o que fazer, mano. Nice. A mina provavelmente tem DS, né? Obviamente vai ter. Meu Deus! O cara tinha Unbreakable, ótimo. Vou botar ele neste gancho aqui. Para lá. Para recarregar, que eu só tenho uma garrafa. Os caras devem estar saindo por aqui, ótimo. Não sei por que que ele fez isso, mas tudo bem. Ok. Deixa eu sair dela. Tá um pouco tenso esses caras aqui, velho. O gerador tá indo que nem água. Ok. Agora eu vou botar esse cara aqui. Se eu conseguir um slug, é GG, velho. GG. Acabou o jogo. Nice. A mina já usou o Unbreakable dela. Cara, vai pro gancho. E eu consegui, basicamente, ganhar de um SWF 1.200, 1.500 horas. Isso, quita, filho. GG's, guys. Ok. O comandinho tava com B4 que tava com DG1, mano. Mano, meu Deus, como meu rosto tá vermelho, cara. Olha isso. What the fuck, velho? Tocha humana, cara. Doido? Bora lá, mais uma partidinha de clown. Já que a outra foi relativamente um pouco rápida, né? Vou mais um minho aí pra vocês. De Perk Roll Elite com nosso querido clown. Querido palhacítio, né? Nasci aqui. Espero sinceramente que não tenha nascido ninguém ali pra trás de mim. Ótimo, maravilha.
Cara, acho que eu já não vi ele aqui. Aqui é um hit free. Tirar esse maluco desse gen já. Peraí. Eu preciso de um ângulo bom. O cara tá só www.droposafe. Tomou na cabeça. Caiu. Ali era pra ele ter dropado, velho. Se ele dropasse ali, ele me segurava mais um tempo. Eu ainda tava atrás dele agora. Mano! Ah, velho, behavior, cara. Aí depois o cara vem comentar nos vídeos assim: mano, tu só joga aí de corrupt, velho. Troca essa build aí, cara. Maluco não tira corrupt nunca, velho. Tá ligado? Gente aqui. Olha a bomba. Slow. Nem ferrando. Quebra logo essa bala aqui. Gigante esse coisa ali, velho. What the fuck? Olha o cara. Meu amigo. O cara são uma lenda, velho. O maluco se auto deu loop em solo, velho. Você sabe que tu não faz essa janela no fast vault, né, velho? Nossa, ele fez no fast, velho. Ele calou a minha boca. Ele muito comeu a minha mente, velho. Ele não tem DH porque tá exausto. E eu preciso muito ir lá pro outro lado do mapa, velho. Nossa, as hook estão bem separadas, velho. Isso me faz perder um tempo muito grande levando o cara até a hook. Não tenho ideia de onde os caras estão, porque eu tô sem barbecue, sem absolutamente nenhum perk de localização. Então... a intenção é que eles vão estar naquele gym lá, provável. Aqui não tem ninguém. É, eu sabia. O cara passou por aqui. Passou por aqui. Gente aqui. Ok. Joga no teto da cheque. É a mesma mina ainda. Tomou. Deixa eu recarregar. Nem ferrando. Olha o que que o jogo fez, velho. Meu Deus do céu, cara. Tu não vai ter DS, mano. Tu já tava em chase com outro cara quando foi salvo. Maravilha. Pera aí. Esse gen resetou bastante. O meu Maker Charge não vai fazer efeito nenhum, mano. Esse mapa é muito grande. Meu Deus, eu não vi o cara. Caraca, filho, tu não sofre efeito de lentidão? Mais um gen, velho. Tá fechado. Toma. Não tem DH. Meu amigo foi amassado, obliterado, humilhado por esse 180 ou 360 do nosso querido Steve, velho. Obliterated, velho. Bora lá. Acontece, acontece. Até os melhores killers aí, nosso querido Soulzinho, nosso querido Flash, nosso querido Oliveira, de vez em quando entra aí uns 360 aí, mano. 180. Bora lá, mano. Se eu pegar a Feng, eu elimino, então preciso muito eliminar alguém.
Isso, boa. É você mesmo que eu quero. Toma. Nossa, eu achei que ela ia acampar a pallet, velho. Mano, olha a distância que eu tô dessa pallet, velho. Tá, deixa ela gastar esses loopings ótimos aqui, mano. Tá, agora tu aprendeu a jogar contra a Clown, é? Toma. Agora tu aprendeu a jogar contra a Clown? Um pouco tarde, mano. Um pouquinho tarde. Ó. Desculpa. Mas agora eu preciso reduzir esse teu girador. E agora deixa eu voltar lá pro outro lado do mapa, que eu só vi basicamente essa mina na partida, velho. Deixa eu ir no Steve, velho. Toma, Steve. Bora, cara. Não, ainda tenho mais uma garrafa. Vou tentar fazer essa garrafa valer ao máximo, velho. Se ele tá sem DH, ele não tem pra onde correr, velho. Como? Agora sim. Mano, olha esses geradores, cara. Mano, eu tinha saído daquele gen agora dado pop, velho. Tá doido, cara. Mano, se eu fizer um 2K aqui, tá valendo, velho. Toma, vai lá salvar teu amigo. Maravilha. Ele não pulou? Tu não faz essa janela, filho. Levantou aquele cara lá. Se ele não tiver DS, vai ser ótimo pra mim. Mas eu acho que ele vai ter DS, sim. Ele é um Steve padrão. Não tem, ótimo. Maravilha, cara. Maravilha. Assim como eu tô jogando sem build, esse cara me ajudou também não tendo DS. Curou o maluco lá. Ok, meu amigão. Tá na hora, velho. Aqui não tem mais pallet, velho. Só digo uma coisa. Exaust, hit. Aquela Zarina, eu acho que é o nome dela, né? Eu não vi ela na partida inteira, basicamente. Vai dropar safe? Só vou apertar W, só. Só vou apertar W. Porque não tem DH. A mina tá lá naquele gerador. É provável. Base? Base. Bora, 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 bora. Não, não vou recarregar, vou tentar ir direto lá. Onde pra caramba ela tem sprint, velho, certeza. Derruba a pallet, dá check pra conseguir um safe save. Droga, eu deveria ter ficado 32 metros esperando, né, velho? Beleza, agora eu vou em ti. Agora eu vou em ti, agora a gente vai brincar agora. Deixa eu ver pra onde é que ela foi. Ok. Vai me levar pro outro lado do mapa. Beleza, já dou um slowzinho nela aqui. Mais um slowzinho. Ótimo. Vou quebrar a pallet como quem não quer nada. Eu acho que eu consigo pegar antes dela chegar na janela. Eu acho. Vou cortar por dentro. É, ela não chega na janela. Ela tá completamente rendida aqui. GG. Meu Deus do céu, cara. Um 4K. Eu acho que é 4K, né? Se aquele cara não inventar de rastejar até a hook com aquela perk do... Do detetive type lá que rasteja rápido pra caramba, né, mano?
A mina tá tentando sair da Hulk sola. A Red tá aqui. Se mata isso, eu já vou dar um fechamento aqui na Red. Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Adrena? Não. Adrena não tem. Ele estava realmente vindo até a Hatch. Olá, meu querido amigo. Morreu. Terceiro gancho. Ó. Ó, ó, ó. Mais um, mais um, mais um, mais um. Ai, segurizada. GG. GG's. Deixa eu ver o ranking dos caras. 4-2, 4-2. Eles tinham Borrow Time. We Gonna Live Forever, ok. Vontade de Ferro, ok. Gatinho, BT, DS. Tinha um DS só na partida. Ok. Nossa, a galera tava em peso com o Iron Will, hein, velho. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar o like. Se possível, comentário. Um grande abraço a todos vocês. Até o próximo Roletando Perks aqui. E fui. Tamo junto.